E o Diniz, hein, que tá fora do Fluminense, deu uma entrevista emocionado, mas isso não livrou o treinador das críticas pela situação que deixou o Flusão. Tendo essa performance, não estava tendo. E vamos falar o português, claro. Já era meio ano, 6 meses, a gente tentando reencontrar um elo, uma performance, sim. Eu quis muito estar aqui de volta e eu tenho certeza que deu certo. Com essa mentalidade, o Fluminense ia cair. Não tenho a mínima dúvida. Você vai ver no vídeo de hoje o que foi que o Diniz falou, o Mário Bittencourt, presidente do Flu, desabafando em coletiva e o Casagrande não poupando críticas pro Diniz. Mas antes, se você não é inscrito no nosso canal, se inscreve agora para apoiar o nosso trabalho e assim você recebe mais vídeos como esse. Quero te lembrar também que esse vídeo é patrocinado pela loja Rei do Manto, o melhor lugar para você comprar a camisa do seu time de coração. Lá na loja Rei do Manto você vai encontrar camisetas de times brasileiros, times europeus, de seleções, tudo com o melhor preço, frete grátis para todo o Brasil e ao utilizar o nosso cupom FUTFLIX, você ganha 10% de desconto na sua compra, beleza? Ah, é claro, o link tá na descrição e no primeiro comentário fixado. Clica aqui e vai lá conhecer a loja do Rei do Manto. O Fernando Diniz deu uma coletiva onde ele desabafou, falando da emoção que foi passar pelo Fluminense. É muita emoção vivida aqui, muita emoção vivida pra mim, não é só pra mim, pra minha família. E vai ficar marcado porque é assim que eu sou. Eu quis muito estar aqui de volta e eu tenho certeza que deu certo. Eu peço desculpa um pouco por esse momento que a gente está passando de não conseguir vencer, mas nunca faltou entrega e trabalho, coragem, principalmente para fazer as coisas. Então é um momento muito significativo para a minha vida. Foi uma entrega muito grande. O futebol para mim nunca foi uma coisa mecânica, uma coisa apartada da vida. Apartado do sofrimento, do choro e da alegria. E eu vou continuar, obviamente, assim, porque só dá para ser assim. Eu não vou me dobrar nunca ao sistema. O sistema não vai me dobrar. Eu sofri muito quando eu jogava para ser quem eu sou. E o sistema do futebol, ele faz muito mal a muita gente. E assim, a minha vida no futebol, enquanto eu viver, vai ser para deixar alguma coisa firme para que o sistema seja menos cruel com todas as pessoas. Já o Mário Bittencourt deu uma entrevista explicando a demissão do treinador. Tendo essa performance, não estava tendo. E vamos falar o português, claro. Já era meio ano, 6 meses, a gente tentando reencontrar um elo, uma performance, assim. E isso a gente conversava no dia a dia com o próprio Fernando. E aí chega um momento em que futebol, ele tem o trabalho, né? Ele tem o dia a dia, ele tem a performance, ele tem o resultado e ele tem o ambiente também. Não estou falando do ambiente interno, que nosso ambiente interno aqui fala por nós mesmos, né? A despedida do Fernando ontem foi um dos momentos mais emocionantes assim, que a gente já viveu aqui dentro, como foi em 2019, só que 2019 era um outro contexto. Fomos só eu, ele e o Paulo que conversamos, enfim. Mas a emoção de 19 foi a mesma do que ontem, só que ontem com um grupo de pessoas muito maior, o que tornou a despedida muito mais bonita. Mas a gente estava tentando encontrar o caminho. Só que o presidente de um clube de futebol, pelo menos aqui no Fluminense eu penso dessa forma, não há nada mais importante do que o Fluminense aqui dentro. O Fluminense é a coisa mais importante daqui. Não é o Mário Bittencourt, não é o Fernando Diniz, nós somos instrumentos, ferramentas para fazer o Fluminense vencer, brilhar, os jogadores também que estão aqui, mas todos nós vamos passar e o Fluminense vai seguir. E como comandante do clube, nesse momento, com a concordância, a orientação, a aquiescência, o debate, aqui a gente costuma dizer internamente que não tem vencedor nem vencido. Então, eu sempre vou dizer para vocês que a decisão ela parte do departamento de futebol, junto com a presidência, e que a gente chega num consenso e opta por tomar uma decisão. Então, essa decisão é uma decisão consensual,
nossa interna, de que a gente tentou resgatar a performance, e quando eu estava falando para você de ambiente, não era o interno, é um ambiente no geral. E aí a coisa mais importante do clube é o clube e a torcida, e isso é mais ou menos a mesma coisa. O clube e a torcida são a mesma coisa. E a gente precisa voltar a encontrar caminhos para o time vencer, para a gente poder ver a nossa torcida parar de sofrer e parar de sangrar. Porque a verdade é que a torcida não está contra nós e nunca estará, e nunca esteve. Ela sangra, ela sofre, entendeu? E a gente sofre também, porque a gente é torcedor, e no meu caso sou torcedor e presidente. Então é uma posição difícil ter que tomar uma decisão, sabendo que a gente ia fazer um rompimento doloroso, mas a vida é feita de rompimentos. Muitos queriam saber o que o Fluminense ia fazer agora, já que, teoricamente, o Flu tinha um time montado para o Fernando Diniz. Eu pedi um jogador, que eu pedi, assim, enfaticamente para o Mário: Mário, faz todo o esforço possível, não precisa trazer ninguém, traz só o Luiz Henrique de volta. E o Mário fez de tudo para trazer o Luiz Henrique nas condições que o Fluminense tem. O Fluminense não veio, o Botafogo fez assim, depois de 4, 5 dias, levou o Luiz Henrique para ser mais um jogador do Botafogo. Ele não vai lá com o peso que ele teria aqui para ser um cara assim, da solução de muito problema para a gente. Então essa é a realidade do Fluminense. Quando a gente entra no espiral de que as coisas estão indo, os resultados não estão vindo, a gente pega e se confunde, acha que tem um monte de coisa e a gente não consegue mais esfriar para falar da coisa prática, da coisa real, de dados de realidade. A gente fica uma coisa muito parecida com a emoção da torcida, e a gente vai se alimentando junto com o torcedor, e o torcedor tudo bem, mas a gente que está aqui, que é pago e vive do futebol, e vive do que a torcida, porque a torcida é que emprega vocês e que emprega a gente. Mas a gente tem que entregar para a torcida coisas assim, o que está acontecendo? Isso é realidade, isso não foi falado. Então assim, não montou um time para mim. Então o time do Fluminense, vou montar dois times para vocês, então vai vir outro treinador aqui. Então um time desse ano, o Fábio. Assim, o normal seria Fábio, Samuel Xavier, Marlon, zagueiro, Felipe Melo, que terminou jogando, Marcelo, lateral esquerdo, nível A, e seu tá melhor que o ano passado. André, Martinelli, Ganso, Keno, Arias, Cano. Se fizesse um outro treinador, esse time não funciona na mão de qual treinador? De quem não vai funcionar? Quer jogar convencional no 4-4-2? Tem linha de 4. O cara acha que o Felipe Melo, porra, não é o que eu achei em nenhum momento. Tá velho e não pode jogar. Tá bom, então você bota lá. Tem o Manuel, bota o Manuel. Tem outro zagueiro lá. Contratamos o Antônio Carlos, é zagueiro também. Tem o Thiago Santos, que vai lá e joga. Quer lançar um moleque novo? Tem o Felipe Andrade. Então tem lá. Aí vai para ali, tem dois volantes. E aí, se você vai para o outro time, Guga, lateral direito. Guga e Calegari. Então, Manuel, Thiago Santos e Felipe Andrade, tem o menino Justin. Diogo Barbosa, lateral esquerdo. Aí, Gabriel Pires, Lima ou Alexander, Terans ou Renato Augusto, pode escolher ainda, Terans ou Renato Augusto, Douglas Costa, Isaac, John Kennedy e Cão Elias. Por que foi montado para mim? Aonde está montado para mim? Não tem sentido nenhum ficar falando isso. Quem não poupou o treinador de críticas e achou boa a demissão dele foi o Casagrande. No Diniz, cara, ontem, ele fez tudo para tomar de 6-7 do Flamengo. Ele entra, ele escala o time com o Renato Augusto e Paulo Henrique Ganso. Juntos, no mesmo time, sai jogando dessa maneira. E no primeiro tempo, muitas vezes, ou quase todas elas, o Renato Augusto estava aberto na esquerda para impedir a descida do Wesley. Teve uma jogada que o Wesley passou pelo Renato Augusto correndo atrás dele dentro da área, que o Wesley saiu ali em condição de chutar no gol em diagonal, de fazer um cruzamento. Cara, não tem cabimento você colocar o Renato Augusto de um lado de um jogador veloz, jovem, agressivo, como o Wesley. O Renato Augusto é um jogador cerebral, técnico, muito inteligente, mas que já não tem mobilidade, que já nunca foi de velocidade, nunca foi de intensidade, e agora muito menos. E você sai com dois jogadores que não têm intensidade no jogo, que não têm, que não disputam jogadas, que esperam a bola chegar no pé para tentar fazer uma jogada inteligente. O Fluminense não está nesse momento.
Muito pelo contrário. O Fluminense está precisando de jogador que corra, que lute, que tenha intensidade, que faça uma guerra no jogo. Não seja passivo. Então o Diniz, na minha opinião, ele foi se perdendo, e ontem, desde do meio da semana para frente, ele está completamente perdido, porque para escalar o Fluminense contra um Flamengo dessa maneira, ele já não sabe mais o que é futebol, o que deixa de ser futebol, Renato, Renan, Marília. Cara, é absurdo você entrar contra o Flamengo dessa maneira. É absurdo para um time que está em último. Você tinha que entrar com duas linhas de quatro, cara marcador, sabe? Tentar evitar que o Flamengo jogasse. Não tentar sair jogando com toquinho para lá e para cá, sem velocidade, sem intensidade, sem mobilidade, sem nada. Ninguém segura a bola na frente. O Cano joga de volante. Não dá para entender nada no Fluminense. Foi, assim, eu até escrevi hoje, eu acho que foi muito por aí. É assim, foi demitido para salvar o Fluminense do rebaixamento. Foi demitido para salvar o Fluminense do rebaixamento. Porque ficou muito claro, pelo menos para mim, que com o Diniz de treinador, o Fluminense, a chance do Fluminense de sair desse buraco era mínima. Mínima, porque ele fica teimando em fazer coisas que não tem nada a ver com a posição que o time dele está. Não tem nada a ver. Ele não pode jogar desse jeito sendo o último colocado no campeonato. Agora, no mata-mata, na Copa do Brasil, na Libertadores, aí dois jogos, um jogo lá, um jogo cá, jogando a segunda em casa na Libertadores, poderia ser até que pudesse acontecer alguma coisa favorável. Mas nos pontos corridos, com essa mentalidade, o Fluminense ia cair. Não tenho a mínima dúvida. Mas e aí, torcedor, o que você acha? O Diniz mereceu ser demitido? Tem vaga no seu time? Comenta aí.